E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. O vídeo de hoje é um super bolinho. Tá curioso? Então deixa o play rolar e vem comigo. Lembrando que todos os ingredientes estão na descrição do vídeo. E se você não for inscrito, se inscreve no canal, já deixa o like e comenta o que você tá achando dessa frequência monstra aqui do canal. O bolinho não é tão lindo como você pôde ver na thumb, mas é aquele velho ditado: quem vê cara, não vê coração. O primeiro passo dessa receita é a gente deixar o pão de molho no leite. Não importa se seja o pão francês ou o pão de forma. Se você for utilizar o pão francês, como eu, você pode usar ele amanhecido, não precisa ser o do dia. Beleza? E vale lembrar que a farinha é a variável. Então, se ficar muito mole, você pode colocar um pouco mais, mas sempre aos poucos. Passadas as dicas, vem comigo no detalhe. E se você ficou até aqui, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever em nosso canal. Também comente o que você achou desta receita e dê sugestões para a próxima. Não esquece de seguir a gente no Instagram, @cozinhadazoeira, porque lá eu posto stories diariamente. E fora isso, vem comigo! Começar a receita. E comenta o que você... Nossa.